Porque a coisa parar era um transtorno, vai rápido, vai rápido. Bom, ah, vem, cara. Ah, vem, sabe tem dois países na Europa que é esquerda lá, que é comunista, né? Que é a melhor qualidade de vida do planeta, né? Dinamarca e lá. Lá funciona o negócio aqui. Lá a qualidade de vida lá, cara, coisa pouca, assim, você tá entendendo, não. Cara, eu usava um pouco, mas aí tava com aí não dá, o dinheiro vai e corre mesmo. É tudo de graça, é quando é ar-condicionado, atrapalhando de lado aí. Com essa viatura lá pra trás, vai atrapalhando o trânsito. Na hora de pico, ela não fica sabe o que ele vai dizer agora? Pega aqui no cenário. Comissão, hoje. Só por conta aí é máfia, é o vagabundo de capção, 30%. Você sabe que essa portaria, ela tem interesse, né, para ir para tal lugar, entrar aí, ela vai para outro estado, entendeu? Outra federação. Isso. Caso no lugar desse aí que é estadual, ela vai para o município de Portão aí. Aí vamos descer aqui, não é não?
Aí com certeza deve ter alguém aí, Farol. Você vai arrecadação Do município. Aí deve ter algum cara aí, Farol. Quando você pegar lá, vai dar ideia de você. Já que o alguém aqui não é errado, né? Vai ficar lá em Luz de Minas. vai lá no Vai ser o negócio quebrado, hein, velho? Você não vai ser só, eu posso fazer vai encarrar pra ver se sai essa parada aí dessa vez.
É a soldagem, você põe parafuso aí, vai fazer.